meu. O que aconteceu, Carlão? Então, eu tava vindo montando um monstro. Ele freou, perdeu tudo. Como é que foi a freada, Silvana? Faz a freadinha. Mas você sentiu o toque? Eu não senti nada, é muito Não? pequenininho. Passou no vento, ele tirou rápido. Ele tirou rápido da reta, eu passei a Mas flecha. essa freada foi em virtude do quê? O meu carro tava saindo muito de traseira. Se eu fizesse do jeito que eu tava ali, eu ia parar lá na... Aqui, ó. Ó, Para aqui eu no tava box, assim aqui, ó. atrás dele, ó. Mas, ô, moço, Não, essa aí é a foto emoção que nós é vamos legal, tirar. cara. Do carro saindo inteirinho, você fala de agora, o que